Superior Tribunal de Justiça decide que o hospital deve indenizar a família de um bebê que foi impedido de ser amamentado por falso diagnóstico de HIV. De acordo com o processo, após o parto, a família decidiu doar o cordão umbilical do bebê. O material foi enviado para exame em laboratório e o resultado para HIV foi positivo. Por esse motivo, a mãe foi impedida de amamentar. Mas, sete dias depois do parto, um novo exame foi realizado e o resultado para HIV foi negativo. A família entrou na justiça pedindo que o hospital, a médica que fez o parto e o laboratório responsável pelo diagnóstico fossem responsabilizados. Poderia ter sido realizado um outro tipo de exame, com metodologia diferente do primeiro, para se confirmar, ou até mesmo tirar um novo sangue da mãe e fazer o exame na mãe. Na primeira instância, o pedido foi negado, mas o Tribunal de Justiça de Pernambuco reformou a sentença e condenou o hospital ao pagamento de danos morais, mantendo a improcedência da ação quanto à médica e ao laboratório. O hospital recorreu ao STJ. O relator do recurso na quarta turma, ministro Luiz Felipe Salomão, ressaltou a importância do aleitamento materno nos primeiros dias de vida da criança. No julgamento foi destacada a portaria do Ministério da Saúde, que determina que, em caso de resultado positivo para HIV, é necessária a realização imediata de novo exame, mas o hospital só fez esse procedimento uma semana depois. A demora foi considerada como defeito na prestação do serviço e a indenização foi fixada em 10 mil reais.